Ó meu amigo que está chegando agora, seja senhor ou seja senhora, família OL pra vocês ao vivo, ao vivo, ao vivo. Mas meu amigo, pra você ficar legal, deixa o like e mais se inscreva no canal. Ó meu amigo, pra você ficar legal, deixa o like e mais se inscreva no canal. E aí galera, tô aqui ó, preparando as lenhas pra fogueira de São João. Ó. Hoje é o dia de São João, né? O dia de aniversário de São João, né? Aí eu tô aqui preparando, ó, já cortei um bocado, que é lenha de mangueira, ó. É lenha de mangueira, mas não dá brasa não, mas dá pra assar um espiga de milho. Vou cortar mais filtro aqui, ó. É bom de cortar, é meio fofo de cortar, mas ó, isso aqui tá mais maciça. O machado é bom, ó, Tramontina. Essa aqui tá mais dura pra cortar. Ó, deu uma estiadinha agora. Vai chover muito já hoje. Eu vou botar esses pau lá e vou cobrir. Pegar um plástico ali e vou cobrir pra não molhar. Aí mandei comprar um milho para assar, um plantador de milho, plantador de milho comprando milho. Interessante. Um bitanovinho ali, ó. Aí vou comprar. Aqui tá ruim de cortar. Pois com motosserra dava certo. Rapidinho cortava. Mas como não é, né? Olha, consegui um. É o outro. Cansei. O machado cansa. O machado cansa não, a pessoa cansa, né? O machado não cansa nada. É isso aí. Olha quem tá mais eu aqui, ó, me ajudando aqui pra fazer a fogueira. Eu tenho 5 anos e já tá forte. Tá forte, já tem 5 anos. Tá forte. Vamos lá. Vai me ajudando já. Trabalheira desde pequena, desde nova. Aí aqui, ó, vou fazer bem aqui a fogueira, ó. Que aqui fica de frente com a casa. Ó. Fica muito de frente não, mas tem que fazer aqui por causa do pé de pau, né, Lívia? Fazer aqui por causa do pé de pau. Olha, estamos já finalizando aqui. Então, Pra pegar aqui pau. Pra fazer a fogueira, né, Lívia? Armar a fogueira. Né? Pega esse aí que eu vou pegar o... É isso aí, né, Lívia? É. Ela é uma fogueira grande, ó. É. Né? Uhum. Pra esse bem aqui. Nós vamos só juntar aqui pra depois nós fazer lá a fogueira. É. Né? É Bora lá? verdade. Tem só o meu e o seu agora. Aqui ficou grande esse, mas vou levar assim mesmo. Né? É. Fica Hoje pesado. tá estiando, não sei se de noite vai ser de chuva ou de sol. Fica pesado. Não, de noite não vai ser de sol não. Eita! De noite não pode ser de sol, né? Tô falando meio troco hoje, meio atrapalhado hoje. Né, Olivia? Uhum. Então vamos ajeitar a fogueira agora. Né?
Vamos pegar os pau aí. Pega aí. Aí, ó. Tá fazendo a fogueira hoje. Vai sair não, tua voz aí. Aí, Tá ajudando, Lívia? não, vai sair tua voz não aí. Lívia, vamos fazer a fogueira aqui pra nós Verdade. assar milho, né? Mais tarde. Me ajuda. Tudo molhado os pau, ó. Tá molhado, mas Me ajuda. não vai pegar. Pega esse mais pequeno. Esse aqui tem essa. Isso aqui de baixo. Sim, leva isso aí, leva. Aí vai. Isso aqui, ó. Pra ver se dá certo. Aí hoje tem canto que é muita festa que tem, né? Hoje. Aqui nós não tem festa não, aqui nós moramos no sítio, né? Só se for festa de chuva. É. Aí, ó, nós não nem, tem canto que as pessoas botam um monte de bandeira, né? Um monte de bandeira na frente da casa aqui. Aí nós não botou bandeira, mas olha como é que tá os panos aí na seca, ó. As bandeiras é os panos ali, ó. Ó, tá vendo? Já tem um negócio aqui, ó. Olha, ó, tem bandeira lá, ó. Já tem um negócio aqui de São João. Tá vendo aí, ó? Tá enfeitado de bandeira, ó. É. Nós somos assim, filho. Sim. Aí mais tarde vai a fumaça pra lá, ó. Mas pra Os lá, ó. panos. Ninguém sabe o que vai acontecer, né? E aí? Daqui, Vai pegar os paus, não fica rodeando não só. Esse pequeno ali, aí. Eita. Eu tô com a coluna doendo já. Essa é uma fogueira boa, só de pau de mangueira. E tem mais lá da outra fogueira ainda. Como é que é a fogueira? Bota os pés pra ali, ó. A gente não pode botar os pés, as pontas pra lá não, é os pés. O pé é isso, ó. Bota o pé pra lá. Olha, tá se ajeitando. Né? Olha, Lívia. Tô suando já. Suando? Chovendo desse jeito, tá suando. Qual é os pés? Esse. Dá pra assar. Olha meu dedo. Amassou meu dedo agora. Eita. Essa ajuda também é complicada, hein? Eu achei pequena a fogueira esse ano, né? Tá. Mas tá bom, vai dar certo. Vou cair. É isso aí, mais tarde tem mais, né? O pé é esse aqui, ó. O pé é esse. Eu não sei porque essa simpatia, né? Essa simpatia que o povo fala. O povo fala que não pode tocar fogo nas pontas do tição, né? Do pau, né? Diz Elma aqui, que o câmara aqui tá dizendo que O povo descavida fica avessa. o povo descavida fica às avessas. Se tocar fogo aqui, ó. Aqui é as pontas, por isso que, ó. Aqui as pontas estão pra aqui, aí toca fogo nos pés. Mas diz o povo também que quando a pessoa se engasga, uma pessoa na casa se engasga, se estiver lenhando fogo, só é virar aqui o tição. Chama tição quando tá no fogo. Aí vira o tição aqui, a pessoa desengasga. E se não tiver fogo? Se tiver tição? Agora virou um acampamento. Virou acampamento agora, né? E aí, vai dar certo agora? Vai pra pegar, né? Pra esse aqui eu vou precisar de ajuda, viu? Sai daquela ponta. Ajuda? Você quer muito pesado desse? Bora! Bora! Ei. Onde é a ponta dele? Aqui? Aí, né? Vai rodar pra cá. Acertou. Olha, essa brechinha aqui. Essa brechinha aqui vai estar ele, ó. Aí aqui vou dar um negocinho aqui embaixo. Umas Eu acho que cascas. é aqui a ponta. Né? Tô errado. Isso aí. Olha aí. Já chegou os milho, ó. 20 espigas. Dá pra comer. Aí já coloquei um plástico ali por cima, por causa que o tempo não tá ajudando muito hoje. Tá chuvoso, ó. Já vem branco de novo. Aí cobri ali pra enxugar. Fiz a fogueira, mas olha como é que tá, ó. Da hora que eu fiz a fogueira, a chuva não para, ó.
Aí cobri com o plástico lá, fiz uma levada pra água ir embora, né? Aí aqui, ó, estamos esperando aqui uma visita pra nós almoçar. Já enfeitou a mesa aqui, ó. Só a chegada agora, né? Só a chegada já. O que é que tem aqui? Olha. Aí é simples, comida simples, mas a comida é dá pra encher a barriga. Aqui. Aqui um feijãozinho, Feijãozinho. Aqui tem um arroz. arroz. Branco, né? Por fala, né? É, mas arroz branco é todo arroz é branco, né? Nunca vi arroz de outra cor. Aqui tem uma. Ó, eita bicho, olha que beleza, olha. assada. Olha, Eu vou botar aqui pra ficar que mais perto, chique. pra vocês verem. Olha. Olha. Ai, que delícia. É assado em quê? A carne? Na fry. É fry, é fry. Fry. Olha que na air fry. chique. Aí aqui tem o quê? Vou mostrar pra você. Aqui é os pratos, né? Eu não sabe mostrar os pratos. Aqui temos Um macarrão, é um macarrão. delícia. Comida simples, mas não dá pra nós comer. Aí aqui tem um Tem o que mais aí? purê Que é isso? de batata. Olha que chique, mas que chique. E a salada vem depois, que não pode botar o vinagrete agora, né? Tem salada ainda, é? É. Olha que Não beleza. pode colocar o vinagrete agora, senão murcha, né? Tem que ser quando estiver chegando, a gente coloca. Que beleza. Depois a gente almoça. É isso aí, gente. Daqui a pouco chega a visita pra Né? nós Vai almoçar mais nós. almoçar. É, vocês vão ver quem é aí. Olha aí, ó. Ó quem era que vinha almoçar aqui em casa, ó. Era eu, Olha. gente, Larijão. Larijamos, ó. E Aina. Ó, Olha, cuida ali, ó. era vamos almoçar todos. Aí, eu falei que era visita, mas é visita porque ele não mora aqui em casa, né? Mas eles não são visitas, não, eles são de casa. É. Gente, Ué, tá bonita. como vocês viram, aquela parte eu tava desarrumada. Tá desarrumado naquela parte, né? Tá fazendo fogueira. Abraçando, Olha agora. mas agora os quartinhos. Que chique, ó. Olha. Que chique, né? Meia, não dá pra ver. É. E comida. Olha. Aí, ó. Trouxe aqui um bolo, ó. Olha, pegou um bolinho pra nós Olha. comer, olha. Olha, comida saborosa. Olha, que chique. Aí a salada chegou ali, ó. E aqui é. Eu gosto. Luana tá desanimada. Luana tá desanimada. Fora do ar, come. Eita. Fora do ar. E lê aqui, ó. É isso aí, ó. Ela descobriu a carne, ó. Olha como é que tá bonita a panela. Né, Lê? É a minha carne preferida. É, tem aqui, ó. Beleza, é. Ó. Pinha e milho, ó. Tem pinha madura aqui. Bem gostoso, gosto de bem gostoso. É isso aí. Essa é a minha carne Mostrar preferida. aqui.